Estamos de volta com o programa Reavivados por Sua Palavra aqui da TV Novo Tempo. É uma alegria podermos estar com você. Eu repito isso porque é uma alegria mesmo. Muito bem, nós estamos agora no capítulo 30, mas antes eu quero mandar um abraço muito especial para você que é Anjo da Esperança, que tem contribuído, que tem feito suas orações, que tem motivado e que essas contribuições têm nos ajudado muito a pregar o Evangelho em português e espanhol, para todo mundo, através das mídias sociais, né? A TV e rádio aqui na América do Sul. Nós temos aí uma quantidade de pessoas que aceitam a Cristo todos os dias, pela pregação da palavra, pelo rádio, pela música, não é? Pela pregação, pelas entrevistas. As pessoas vão crescendo e vão se tornando semelhantes a Jesus Cristo. Isso é o que importa para a gente, né? Então, se você quiser se tornar um anjo da esperança, aqui está um telefone, aqui está embaixo um telefone para você poder entrar em contato, tá bom? Queremos lhe oferecer gratuitamente também esse DVD do pastor Gilson Brito. São 15 temas das cartas de Paulo, temas bem interessantes, e o título é Paulo, Mensageiro da Cruz. Basta você escrever para este WhatsApp, dando o seu nome e endereço, você recebe aí. Dentro de mais alguns diazinhos. Tá bem? Peça agora mesmo, peça para os seus amigos também. Muito importante você estar com a gente aqui. Muito bem, estamos agora vendo o capítulo 30, neste blocão aqui que temos do capítulo 29, não é? Que começa falando sobre o Egito. O Egito cairá, né? O monstro abatido. Agora o 30, ele vai abordar a tempestade é anunciada. Deixa eu só acertar aqui, pronto. A tempestade é anunciada. E essa tempestade vem através da Babilônia. O Egito será conquistado pela Babilônia. Essa é a mensagem aí. Tá? Então vamos só dar uma olhadinha aqui no Egito e a Babilônia. Olha aí o tamanho da Babilônia, nesta imagem que nosso editor está colocando aqui para gente. Esse em verde aqui é Babilônia e eles vão entrar quente no Egito aí, daqui a pouquinho, sem piedade nenhuma, não é? O Egito os atrapalhou muito no que diz respeito a ser um apoio do povo de Judá, ou um pretenso apoio, para livrá-los das mãos da Babilônia. Então, a Babilônia foi lá e, pum, vocês são uma cana quebrada mesmo. Como disseram os assírios, né? Só uma cana quebrada. Então a tempestade se aproxima. Essa é a ideia aqui de uma tempestade, o dia do Senhor. Porque está perto, verso 2, o dia do Senhor. Então gemei, ah, aquele dia, verso 1, 2, gemei, gemei. Será um dia de destruição. Não é? O dia do Senhor. Dia do Senhor. Dia do Senhor aqui é uma expressão sempre que se refere a um juízo de Deus. Haverá o dia do Senhor, nós estamos aguardando o dia do Senhor. Aqui não é o dia do sétimo dia, não é o dia do Senhor do sétimo dia. Aqui é o dia do Senhor, quando ele virá. Dia nublado, diz aqui, será o tempo dos gentios. Será o tempo dos gentios. A espada virá contra o Egito e haverá grande dor na Etiópia, que é ali do lado. Quando caírem os traspassados no Egito, quando aqueles forem mortos pela espada, o seu povo será levado para o cativeiro e serão destruídos os seus fundamentos. Nós também estamos esperando o dia do Senhor, ou não estamos? Estamos esperando a volta de Jesus, a volta de Jesus em glória e majestade no céu. Então a Bíblia é toda amarrada, não é? É impressionante, é toda a tramas assim, né? Do tapete, né? Trama do tapete, é isso que eu quero dizer. Ela está toda enlaçada, ela está toda comunicando-se com outros momentos. O dia do Senhor. O dia do Senhor aconteceu em vários lugares. O dia do Senhor foi o dia em que Sodoma e Gomorra foi destruída. O dia do Senhor foi quando Noé viu. Depois de ter construído a arca, não é? A água arrebentar de cima, de baixo. Então, o dia do Senhor
está aí às portas. O dia do Senhor vem, o dia vem, virá. O Senhor está vindo. Pastor Enoque de Oliveira usava a frase assim: ouça os passos de um Deus que se aproxima. Essa é a grande verdade. Nós aguardamos o dia do Senhor, quando os salvos estarão sendo levados para o reino de Deus e os ímpios que estão mortos permanecem mortos, segundo Paulo nos explica. E os vivos ímpios vão morrer. E vamos esperar um período de 1000 anos para depois de tirarmos todas as dúvidas de quem foi salvo e quem não foi, não é? Aí voltaremos para esta terra renovada. Os ímpios irão acordar, Satanás irá dizer para eles que eles acordaram por causa do seu poder. Vamos destruir a cidade santa, a Jerusalém, que desce do céu ataviada, como diz para o marido, como diz o Apocalipse. E quando eles vão destruir a cidade, o fogo cai do céu e eles são destruídos. Juízo de Deus. Esse é o juízo final. Esse é o dia do Senhor final. Mas houve na história vários dias do Senhor em que esse juízo retributivo acontecia. E esse juízo retributivo aconteceu com todas essas nações que estão sendo perfiladas aqui neste livro de Ezequiel. E aqui também, o dia do Senhor. Ele diz assim: a Etiópia, Puti, Lude, que talvez seja Lídia, com a capital de Sardes, né? Toda a Arábia e tal, e os outros aliados do Egito cairão também. Vão cair. Aí o Egito será devastado, com fogo, destruído, diz aqui o verso 8. Depois a Babilônia realizaria esta obra. Estava nas mãos da Babilônia realizar essa obra. Lembra-se que no último capítulo, então, em Tiro não houve um despojo grande, o Egito seria destruído, então vocês podem ficar com todos os despojos aí do Egito. Também vai ser uma coisa importante para vocês. Então, assim diz o Senhor Deus: eu, pois, farei cessar a pompa do Egito. Orgulho. Por intermédio de Nabucodonosor, o rei da Babilônia. Qualquer coisa eles queriam. Já tinham dominado Israel, já tinham dominado o povo de Israel lá no Egito, né? Depois eles pagavam tributo para eles num determinado momento. Ele, o verso 11, e o seu povo com ele, os mais terríveis das nações, serão levados para destruírem a terra. Desembainharão a espada contra o Egito e encherão de traspassados a terra. De mortos pela espada, né? Olha que legal. Secarei os rios e venderei a terra. Aqueles rios preciosos. Vamos dar uma olhadinha nos rios, uma imagem aqui. Para a gente ver o delta do Nilo. Eu até tenho esta imagem aqui. Para a gente ver o delta do Nilo. Olha, ia lá para baixo. Ele ia até Burundi, lá embaixo, sei lá, na África. Ele ia descendo aí. Até vários quilômetros, né? Vou fazer secar os rios, entregando-a nas mãos dos maus por meio de estrangeiros. Farei desolada toda a terra. E aí vem: nada escapa da ira de Deus. Quando Deus vai chegar com o seu dia, né? Nada escapa. Ninguém vai ficar escondido. Ninguém vai ficar escondido. Então ele diz aqui: olha, bem interessante. Assim diz o Senhor: também destruirei os ídolos. Estes foram os problemas, ou este foi o problema do povo de Israel. Seguir os ídolos dos egípcios. Este foi o problema. Vou destruir. E darei cabo das imagens de Mênfis. Vamos ver aqui as imagens de Mênfis. Vamos ver primeiro aqui a cidade de Mênfis. Olha aí a cidade de Mênfis. Que interessante. Não é uma reestruturação aí. Mas havia dois deuses. Vamos ver agora um deus, o Peta. Não sei como se pronuncia isso, sinceramente. Mas esse daí, olha, de capacete azul, esse era o rei, era o deus. E havia um outro deus também que era adorado, que é o Apis. Não é? É um touro aí com um negócio na cabeça, aí um mundo na cabeça, não sei como é que é, uma bola na cabeça. Então esses eram os deuses. E o povo de Israel adorava esses deuses. Você acredita nisso? O povo de Israel adorava esses deuses.
levaram esses deuses com eles quando saíram do Egito? Olha, deixem tudo aí. Como o povo do Egito deu muitos bens para eles saírem, de ouro, etc., seguramente entre esses bens estavam algumas estátuas de deuses que foram preservadas também, além daquelas que o povo levou de livre e espontânea vontade. De livre e espontânea vontade. Então vai aqui, né? Bonitas ilustrações essas daqui, né? Então derramarei o meu furor, verso 15. E várias cidades aí, Patros, Nos, Sim, Mênfis de novo, Aven, que é Heliópolis, né? A cidade do Sol, onde eles adoravam o Deus do Sol, e Táfnis. E se escurecerá o dia quando eu quebrar ali os jugos do Egito e nela cessar o orgulho do seu poder. Uma nuvem a cobrirá e as suas filhas cairão em cativeiro. Quer dizer, uma destruição final. Sabe, Deus ele vai ajustando o mundo. Porque se Deus não fizer isto, ou não fizesse isso, nós teríamos virado aqui uma Sodoma e Gomorra total. Ou com as características do povo antediluviano. As pessoas estão buscando prazer em todos os lados. Estão buscando prazer em animais, estão buscando prazer de todas as formas. Estão buscando coisas assim absurdas. Tudo em nome da liberdade. E nós temos liberdade para isso mesmo, né? Mas até onde a gente vai, hein? Até onde a gente vai? Nessa toada, os israelitas começaram a matar crianças e imolá-las a deuses que não eram o Deus verdadeiro. Mas eu vou cessar o orgulho. Essa é a ideia. E aqui vem, no verso 20, vem falando dos ossos quebrados, né? Isso é 586, 4 meses antes da queda de Jerusalém. Estavam lá batendo no Egito, né? 4 meses antes da queda de Jerusalém. Então diz aqui, filho do homem, verso 21, quebrarei o braço de Faraó. Vai quebrar a força. E onde ele quebrou o braço de Faraó? Em Carquemes, em 605. A guerra contra a Babilônia, que eles fugiram, foram lá para baixo, para o sul. E eis que não foi atado, não corrigiu, estava fraco, nem tratado com remédios, nem lhe porão ligaduras para tornar-se forte e pegar na espada. Não, ele estava enfraquecido. E aí Babilônia foi para cima. Espalharei os egípcios entre as nações, derramarei pelas terras. Verso 23, verso 25, levantarei o braço do rei da Babilônia, esse sim, mas os braços de Faraó cairão. Uma ideia de vitória e derrota, e saberão que eu sou o Senhor. Espalharei os egípcios entre as nações, e ponto, para saber que eu sou o Senhor. Então todas as nações que tiveram oportunidade de estar diante de Deus, de alguma forma, todas as nações que cresceram e puderam ter contato com o povo de Deus e que rejeitaram isso e que além de tudo perseguiram o povo de Deus e que além de tudo se colocaram no lugar de Deus, Tiro, Egito e todas as outras nações, né? Quando uma nação diz assim, o Judá é igual a qualquer outro, igual a nós. Não tem nenhum poder sobrenatural sobre o Judá. Isso é uma vergonha. Para o povo de Deus, isso é uma vergonha. E eu fico aqui orando por você para que essas histórias todas, que são assim até um pouco violentas, né, mostrem como Deus tinha interesse em Israel. Ele estava limpando a área para que Israel pudesse ressurgir. E não ressurgiu. A linhagem perdurou até o Messias. E por quê? Se o cristianismo é tão bom, né? Se seguir a Deus, o judaísmo era tão bom, por que nunca deu certo? Por que não tem uma história de êxito do começo ao final? Por causa do pecado, por causa do orgulho. Eu posso me orgulhar até da minha humildade. Me orgulho da minha humildade. Eu posso até orgulhar disso. Eu posso estar cantando na igreja, mas para chamar atenção para mim, não para os outros. Não para Deus, aliás. Posso estar pregando para mostrar que eu sou bom. Olha como eu sou bom, que mexo bem com as palavras.
Eu posso me orgulhar em tudo aqui na terra. E esse não é o propósito de Deus. O dia do Senhor vem. E Ele vai cortar todos os soberbos. Ele vai destruir todo o mal. E oxalá que esse dia chegue logo. Vamos fazer uma oração? Pai amado, nós queremos louvar o Teu nome, porque precisamos da Tua direção. Precisamos do Teu poder para sermos humildes, para que não desenvolvamos este orgulho apresentado pelo Egito, por Tiro. Nós queremos ter a humildade do meigo nazareno, Jesus Cristo, o Senhor. Que o Senhor nos abençoe para isso. Nos dê sabedoria a cada dia. Abençoe aos enfermos, Pai. As pessoas que estão desenganadas. Abençoe aos filhos que estão longe da casa do Pai, no sentido de estarem longe de Ti. Abençoe, Senhor, os cônjuges, os dilemas do matrimônio. Abençoe o trabalho, dá o trabalho para aquele que não tem. Em nome de Jesus, amém.